tu sabes, o que é que tu não sabes fazer? Tu, desde que andas comigo, já as coisas onde que aprendeste... Onde é que engata isto? Tem um lugar aqui. Já está. Um lugar aí próprio. Epá. É pesado, pô. É. É pesado. Isso pesa mais que um papo seco. É pá, quem diria que eu faria aqui para o sulfato aqui no Faial? É verdade. Com sol a ver. Muito pena, pá. É pá, está a ficar pesado. Está a ficar pesado. Pois, isso, quanto mais tempo está às costas, mais pesa. Larga-se aqui o bico para ser mais água. Vê se fazes isso como deve ser. Que é para a gente não se chatear. Liga aqui. Hã? Liga aqui. Liga para baixo. Liga para o contrário do que está e anda com o outro pivote de roda. Para aqui? Por lá que ele andar. Homem, não só votes no chão. Aqui tem água. Isso aí ainda é água. É assim. Chega-te para dentro, para aí. Vai aqui e levas 5 regos. Salta ali para o meio daquele terceiro e levas 5 regos para cada lado. Então faz como quiseres. O interesse é que faças isso que deve ser, pá. Estás fazendo uma esmola. Estás fazendo uma esmola a um amigo, pá. Eu estou lesionado. O Fernando foi operado. Epá, estou lesionado. E quanto é que não vale um amigo? Cheguei ao Faial, já estou aqui a trabalhar. E tu a dar dessa maneira, não tens água para metade. Os anos que ainda pego numa máquina. A dar água dessa maneira, não tens água para metade. Não tem mais água aqui? Homem, tem mais água, mas... vamos estar aqui até à meia-noite, aqui dando o sofá, o quê? Não tem luz. Não tem luz. Epá, tu já aprendeste umas coisas, pá, comigo. Mas esse pé de batata que está para o lado de cá da tua perna não vou um pingo. Aí, esse aí. Vou, olha para o lado de cá, vê se tem algum pingo. Aí, ó. E aquela folha de cima não vou... ainda está sem água nenhuma. Poxa. É verdade, eu estou vendo aqui. Um dia. Aí, pronto, já está, agora já está. Ei, está muito de gente, ó. Eu disse para te acavalares no terceiro rego e depois só faltas dois regos para um lado e dois regos para o outro. E vais andando aí que é uma maravilha, mas tu... Pô, eu não posso mandar uma vez aqui. Oh, homem, não, mas é que tu mandas mal. Poxa, mesmo... Mesmo sendo o outro a sulfatar, veio fazer um favor, ainda ajudar um amigo, ainda tem que ser maltratado, porra. Oh, olha que é pesteira, exato, também. Sim, eu vou uma coisa, ainda tenho só de nível, não é? É verdade. Nem sequer os professores são bons para mim. Pois tu és um mau aluno, olha este pé aqui, não vou... isso aí, é só o pé. Ninguém nasce sabendo. Homem, não, mas tu... Tu vês, não vês? Vês qualquer coisa? Pois, e não vês onde é que tu levou água e onde é que não levou? Isto é água ou é sulfato? Isso é... É... Como é que eu ia dizer? É um... Ora, bola, agora não sei dizer o nome. É sulfato? Não é sulfato. É calda? Não é calda. E se for para os bicharocos é um inseticida, se for para matar a erva é um herbicida. Fungicida. É um fungicida, pois, era isso que eu te queria dizer. É fungicida? É. Fungicida? Não foge, é fungicida, é com não. U. Pensei que era fungicida. Não. Quem diria que eu ia vir o Faial sapatar, hein? Estás vendo? Tu já tu fecheste hoje para vir-me ajudar a fazer, sabes que ainda posso trabalhar, pá. Eu não sei se... Eu estou lesionado, os gajos cortaram uma barriga, pá. Coitadinho. Olha, mas
Faz amanhã 15 dias que eu fui ao Prado e está aqui que é uma maravilha. Já tirei os agrafos, já hoje estive trabalhando ali um bocadinho. Tem que ir é devagarinho, pá, não posso pegar em coisas pesadas nem. Será que eu vou ter direito a 3 batatas ou vai ser 6? É pá, já estás-te a fazer o piso para a colheita. Ah, sim. Oh, para a tua saúde. Ah, quer dizer, boa. Quer dizer, o ano passado ainda sofotei, tive direito a 3 batatas. Não sofotaste, mas semeaste e ajudaste a apanhar e fizeste e ainda fizeste uma série de coisas. É, mas isso para os amigos não se fala no trabalho, falas aí a você. Ah, a gente vai. A gente vai ver quando for para apanhar. Os amigos oferecem. Isto o dar tira à venda, não sabias? É, mas é. Tu não tens água para meia missa? No pico temos. Aqui nesta beira, aqui, vou pouca água. Se tu fizesses como eu te mandei, ias acavalado no terceiro rego e depois ficava-te dois regos para uma banda e dois regos para a outra. E não precisavas andar aí por cima da terra toda. Não, vai ser um problema, a terra fica calcada. Pois claro que fica calcada e vais trincando as batatas com os pés, que isto já está cheio de batata aí. Isto só daí o coração é o dono do frão. Não, antigamente era aqui a dar o pedal. Agora é tudo máquinas. Essa máquina de água dava para sabotar as batatas todas e restava água. Mas da maneira que tu estás fazendo, tu vais ter que te dar mais uma. Tu sabes que eu quando estou bem, eu não dou o meu lugar aí a ninguém. Eu então gosto de fazer as minhas coisas. Eu sou responsável, sou testemunho. É, mas não vai tirar, mas nem quer contar. Pois, tu estás dando muito, e já te disse. No princípio, isso não precisa dar até correr para o chão um monte delas. Isso é pulverizar e já lá adianta. Tem que ser bem pulverizada, apanhar na zona toda. E é o que estou a fazer? É, mas dás muito e ela dá em correr para o chão. Tu pensaste, foi assim, eu não preciso ir sofrer para aí ainda. Vou ficar aqui mais algum tempo. Já não tem. Já está a falhar. Homem, tu não digas que já deste uma máquina de água e não correste metade da terra. Isto é muita batata aqui, sim. Tem, muita batata. Não, estás fazendo muito bem feitinho. Faz assim que estás fazendo muito bem feitinho. Estão a queimar e encher de bolor, tem sido muita umidade. Deixa-me filmar aqui os meus alhos. Os meus alhos, mas os meus alhos não estão. Não estão aqui em grande. Estão a ficar secos? Estão a ficar um bocado queimados. É uma pena porque. E tinha feito isto bem feitinho aqui. Pode ser que dê alguma coisa, mas tem sido uma umidade maluca, pá. Depois se dão em queimar, é uma coisa maluca. Está a falar sozinho aqui? Estou a falar aqui para as minhas cultivações, pá. Aqui os meus alhos. Aqui tem o meu canteiro da batata doce. Daquela planta antiga de 4 meses. Dá umas batatas que é um espetáculo, mas não dá muitas. Mas são muito saborosas, muito boas. E aqui tem os meus cebolos, também estão um bocadinho fracos ainda, mas ainda vão lá. Os ratos andaram aqui metidos na batata doce, pá.
Mas agora já deixaram um bocadinho. Olha, teve um que teve um azar do caraças, pá. Aqui os meus bolos aqui. E aqui tenho as minhas... Aqui tem as minhas meloas. Já estão aqui a nascer. Já estão aqui a nascer. Mas tem sido muita umidade. Tem sido muita umidade. Elas ficam aqui metidinhas dentro destes plásticos. Já nem é preciso depois meter mais água nem mais nada. É um espetáculo. E dá melancias aqui e meloas, que é uma maravilha. Estes dois regos daqui de fora, de pé do caminho, são melancias. E os outros são meloa. Lá ao fundo tem os maracujás. E ali ao cimo tem o faria, pá. Com a máquina às costas. Ele já se está ajeitando, pá. Mas olha que eu tenho sofrido. Eu tenho sofrido um bocado para fazer alguma coisa dele. Mas tem valido a pena. E ele tem uma coisa boa, ele não é malandro. Ele, logo que tiver alguma coisa para fazer, ele faz e ajuda. E é de boa vontade. Ah, dá. E agora os alhos? Estava a começar tudo controlado. Ah. Não era a primeira vez que desce. A gente temos que fazer uma coisinha para os alhos. Ah, os alhos é pouca coisa, eu dou amanhã, não tem problema. Que agora já só falta de só cair lá. Já está. Já está? Já, agora vou usar alhos. Mas não tens água para os alhos. Os alhos só falta mais longe uma coisinha que é para esse pulverizar e ir ficando na folha. Desliga aí o botão. Desligar o quê? Desliga aí. O que é? Eu não sei desligar isto. Parem-me à direita. Oh homem, eu vou todo filmando aqui a safatar os alhos. Eu não gosto de ser filmado. Não gosto de ser filmado? É. Então eu vou... Não precisa ninguém saber que estou a trabalhar. Ah, olha que o trabalho é uma honra, pá. Ah, não... Mas depois começa tudo a falar comigo para ir trabalhar e não posso. Está bem, dizes que não podes. Mas aos amigos a gente nunca diz que não, pá. Aos amigos nunca se diz que não. Está a ver que mesmo faria controlou de maneira de isto dar para tudo? Estás a ver, pá. Caramba, estava a dizer mal de mim. Tu és uma máquina, pá, quando tu queres. Eu e a máquina somos dois. Duas máquinas. Duas máquinas. Dá um casinha nisso aí. Dá um casinha aí nas melancias e nas meloas. Olha, o teu sangue é da cor do meu, pá. É, pá, não é preciso saltar para cima do canteiro, pá. Chega a tomar fora. É, pá, isso é uma rapidez do caralho, pá. Está alguém? Está alguém? Se alguém quiser os meus serviços? São 150 euros por dia a trabalhar assim com esta rapidez. Com essa rapidez? Dá para aí, pá. Ah, bem. E para poupar água. Isso tem ainda para os tomates? Tem para os tomates aí? Tem. Então dá primeiro nos tomates para se restar dá-se nesse bolo.
Ah, sofria, já viu? Está fixe, meu. Já vi, hein? Um gajo ajuda um amigo e fica feliz, pá. Estou aqui, estou a rir, estou aqui, estou à rasca da coluna, mas estou aqui, pá. Sim. É. Anda para lá. E agora vaza os tomates aí. E dá uma coisinha. Olha, na vista aqui os maracujás, pá. Na vista aqui os maracujás, também era para levar. Mas já não dá. Isto é um espetáculo por aí abaixo. Olha para estes bardos, pá. É uma maravilha, pá. Olha aqui a bomba do carrinho dele, que é um luxo. Olha os tomates aqui do Sr. Fernando. Eles não estão muito bons este ano. Estão um bocadinho... Ei, está ali a mão de amarrar. Já está a mão de amarrar aí? Foi... Olha para isto, ó. É, pá. Pá, foi mesmo. Foi mesmo a farinha. Poxa. Espera aí, não. Dá mais aí nos tomates. Ou dá nos maracujás. Não sai no fim. Já não tem nada. Está por aqui a cantar a mão. Ela ainda está a cantar, já não tem nada. Mas ainda tem aí um restolho. Mas isto chega ao interior do maracujá? Não, mas fica por fora na casca. Epa, tinha aqui um maracujá maduro. Tenho um maduro? Não está maduro nada. Estão um bocado queimados, mas olha. Tem que fazer mais. Epa, tem muitos maracujás aqui. Tem muitos. Mas eles estão um bocado queimados. Aqui, olha aqui, aqui tem muitos deles. Ah. Eita, vou meter os pés no freco. Tem alguns. Está sempre correndo água. É, pá, isto é isso parece que foi o Sr. Espírito Santo que anda aí caldeado com a gente. Já não tem. Tu tens a cara toda suja de sangue, pá. Sangue? Sangue na cara, onde é que foste? Olha, e essa mão. Epá, tu pareces um Cristo, pá. Onde é que foste fazer isso? Não sei. Olha que ainda tem seguro. Prendi-o em alguma coisa. Ainda tem seguro. Epá, vai-te lavar ali para dentro, se for preciso a gente vai para o hospital, pá. Acha que sim? Opa! Ei, caralho! Epa! Tu és maluco, pá! Tu és maluco, pá! Trabalhaste com uma velocidade doida e picaste, estás todo picado e agora e nem deste por isso, pá! Oh, meu Deus! O Sr. Faria, está aqui a sua máquina? Está aqui a sua máquina? Ah, Fernando, paciência. Ah, Fernando, paciência. Paciência, Fernando. Sim, Fernando. Mas eu estou quase a ficar melhor. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.